Nesta segunda, em Pelotas, mínima de 19, máxima de 27 graus. Em Bagé, máxima também de 27. Em Canguçu, as temperaturas variam de 15 a 24 graus. Em São Lourenço, mínima de 19, máxima de 26 graus. Em Cerrito e São José do Norte, mínima de 18, máxima de 25.